Fala aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Rodrigo Marcelo falando sobre o concurso Casa da Moeda. Ative as notificações disso nos comentários. Vamos fazer um breve bate-papo aí sobre o concurso, beleza, gente? Então chega mais, vem comigo. Bom, gente, você que quer beliscar em um dos cargos, né? Eu sempre venho falando aqui sobre o cargo de técnico de segurança, que é um dos cargos que vai ter aí maior número de participantes aí, a disputa será maior. Mas também tem para analista, se você atender os requisitos, vale muito a pena você fazer. Então, gente, é o seguinte, vamos falar aqui sobre a lotação do trabalho. Você vai trabalhar no Rio de Janeiro, terra boa, mas assim, Rodrigo, não sou do Rio de Janeiro, eu não sou, mas eu tenho interesse em fazer, tenho familiares aí, aquela coisa toda, pode fazer, pessoal, pode fazer, tá legal? Não tem problema algum. Obviamente, a maioria vai ser daqui. É do Rio que vai fazer esse concurso. Atenção quanto ao período das inscrições, pessoal. Atenção quanto ao período das inscrições. Já estamos na última semana de inscrições do concurso da Casa da Moeda. Você não queria tanto o edital? Você não estava sonhando com esse edital? O edital tá aí. Garanto sua participação. Não deixe para fazer em última hora. Ó, o local de trabalho será na cidade do Rio de Janeiro, mais especificamente no complexo industrial localizado em Santa Cruz, na zona oeste do Rio. Em função da localização, a Casa da Moeda oferece transporte aos futuros contratados no deslocamento de suas residências até o local de trabalho e vice-versa. É o famoso ônibus que eu falei aqui, né? Vai ter um frescão aí pegando a galera para ir para a Casa da Moeda. Olha só a qualidade de vida, olha só o top, você pegando um frescão para ir. Tendo ali um ônibus privativo para você ir para o seu trabalho, sendo sentado, não pegar. Não assim, já vamos falar a questão do transporte público, mas você pegando essa condução privativa, né, tem ali seu lugar garantido, cadeiras confortáveis, você chegar bem, isso é ótimo, pessoal. Ó, aí, mas você tem que atender o limite de atendimento. Pode ser que você more numa região aí que o ônibus não passe. Mas não tem problema, já vamos falar sobre isso. Ó, o limite de atendimento compreende os bairros da cidade do Rio de Janeiro e cidades de Niterói, ó, Terra Boa, São Gonçalo, Duque de Caxias, Pebetá, Nilópolis, São João de Meriti, Mesquita, Belfor Roxo, Nova Iguaçu, Queimado, Paracambi, Seropédica, Itaguaí, Mangaratiba e Muriqui, obedecendo seus itinerários traçados pela área gestora dos serviços de transporte da empresa. Chega até a falar que, eu não sou dessas regiões aí, o que eu faço? Aí. Ou a Casa da Moeda disponibiliza o vale transporte. Aí você também pode se deslocar até um local onde passa um ônibus. Eu não moro nessas regiões, mas assim, eu quero pegar o transporte privativo, não tem problema. Você pega o vale transporte, vai até um ponto onde passa o ônibus privativo, pega, não tem problema algum. Aqui, ó, aos empregados que necessitarem serão fornecidos vale transporte para cobrir o segmento da viagem, não abrangido pelo serviço de transporte disponibilizado pela Casa da Moeda. Top demais, pessoal. Ó, e tem os benefícios na Casa da Moeda, ó, alimentação gratuita. Essa questão da alimentação, o pessoal da escala, ouvi dizer que o pessoal da escala, que trabalha de 24 a 72, que são contemplados aí dessa questão da alimentação, que é o modo hipertrofia, que eu falo aqui direto. São seis refeições. Seis, eu sei também, né, pessoal? Da segurança, né? Armamento pesado, desgaste é maior. Tem que colocar, né? Tem que botar comida para dentro mesmo. Modo hipertrofia. Tem que estar hipertrofiado, tá certo. Beleza? Só malhar, aí fica no shape. Não tem problema não. É isso aí. Não malhar não, pessoal. Tem que controlar a comida, né? Zoando. Devagar aí no rango aí, beleza? Ó, transporte subsidiado nos limites do Grande Rio. Conforme eu falei aqui, né? Auxílio creche, valor atualizado no acordo coletivo de trabalho. Aqui você tem que atender aos critérios, né, do auxílio creche. Obviamente que você tem que ser responsável, né, por uma criança. Mediante participação opcional do empregado, na proporção de 50% do seu custo, assistência médica extensiva aos dependentes legais, seguro de vida em grupo. Mediante negociação no acordo coletivo de trabalho, auxílio medicamento, vale alimentação. Tá top demais, pessoal. Esse concurso oferece iniciais até 9 mil. Vou tirar 9 mil, Rodrigo? Como técnico de segurança? Não, pessoal. Tem um cargo para analista. Mas você sendo técnico de segurança, você pega 6 mil bruto.
Já dá pra elevar o padrão de vida aí, pessoal. Você tira um 6 mil bruto com nível médio, tu vai estar, pessoal, tu vai estar melhor do que muita gente que tem graduação, que tem faculdade. Nem eu, quando me formei, pessoal, quando me formei em 2011, quando me formei em 2011, nem eu tirei isso quando saí da faculdade, diploma debaixo do braço. Eu me formei. Tá? Só pra você ter noção. Tu vai estar melhor que muita gente. Então esse concurso aqui, ó, sigilo total. Porque você vai sair falando pra todo mundo, ih, tô fazendo concurso, será assim. O pessoal vai ficar com inveja de você. Sabotador, estou aí. Modo inveja ativado. Então cuidado, pessoal. Vai estudar pra esse concurso, ó. Sigilo total, fala pra ninguém. Beleza? Aí, pra técnica de segurança. Português e matemática, tá tranquila. Preparação tá tranquila. Temos aí a apostila, questões comentadas, Banco Seja Gran Rio, tá aí na descrição dos seguintes comentários, assim como a apostila para técnica de segurança. Só pegar aí também, na descrição dos seguintes comentários, download liberado, aproveite. Eu não sei até quando vai ficar disponível, então corra já e pega a sua, tá bom? Até o próximo vídeo, fui!